Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Erivaldo Grid Solar e nesse vídeo de hoje eu vou apresentar aqui para você mais um projeto de energia solar off-grid, esse projeto com dois painéis solares de 550 watts. Vou mostrar para vocês aqui o dimensionamento completo, desde a ligação dos painéis, os cabos que a gente vai utilizar, disjuntor DC, disjuntor AC, controlador de carga, inversor de tensão, sistema de aterramento, dimensionamento aí do banco de baterias. Importantíssimo para você que está procurando aí aprender a dimensionar o seu sistema de energia solar off-grid, ou até mesmo, por coincidência, você está com duas placas aí de 550 watts. Você quer saber como fazer as ligações e o que precisa ser usado. Então, vou mostrar para vocês aqui esse passo a passo. Para você que já é nosso inscrito, aproveita esse momento, deixa esse like aí para fortalecer. Você que está chegando pela primeira vez aqui, também aproveita essa oportunidade de estar tá sempre aprendendo aí sobre energia solar off-grid. Então, se inscreva no canal, marque lá a opção de sininho aí para que você receba todas as notificações de quando eu posto um vídeo. E vamos lá agora aprender junto comigo, fazer o dimensionamento aí desse projeto. Então, pessoal, esse será o projeto que eu vou apresentar para vocês com esses dois painéis de 550 watts. Então temos aqui, ó, todos os componentes que a gente vai utilizar. Primeiro eu tenho que falar para vocês aqui a respeito das especificações desses painéis que é importante para que a gente consiga fazer o dimensionamento aí desse projeto por completo. Esses painéis serão de 550 watts. A tensão de operação deles 41,96 volts. A corrente de operação 13,11 amperes. A tensão de circuito aberto 49,9 volts e a corrente máxima que é essa corrente de curto-circuito 14 amperes primeiro pessoal temos que definir a capacidade do banco de baterias quais serão as baterias que a gente vai utilizar para esse sistema então eu vou mostrar para vocês três opções de banco de baterias para ver qual dessas opções que se encaixa melhor para o seu perfil de uso se você vai usar esse sistema mais durante o dia mais durante a noite então é importantíssimo a gente ver essa parte e depois que eu mostrar essas opções, a gente volta para cá para que a gente faça as ligações aqui, o passo a passo de todo esse sistema. Então, pessoal, essas serão as três opções de banco de baterias que você pode estar tá utilizando aí nesse sistema de energia solar off-grid, dependendo de como você vai utilizar. Se você vai utilizar seu sistema mais durante o dia ou mais durante a noite. Então, tem essas três opções para que você faça a escolha aí qual que fica melhor para você. Eu vou falar aqui em detalhes dessa primeira opção, com duas baterias de 200Ah. Então vamos ver o cálculo, a quantidade de painéis que será necessário para carregar essas baterias aqui com eficiência. Já adianto para vocês que o nosso sistema lá será com um banco de baterias em 24 volts. Então essas baterias aqui serão ligadas em série. E na ligação de baterias em série, a gente vai somar a tensão de cada, então 12 volts de uma, mais 12 volts de outra, teremos aqui um banco de baterias com 24 volts e a corrente vai permanecer a mesma. Se eu tenho 100 Ah por bateria, seria 100 Ah lá no final. Se eu tenho 200 Ah aqui nesse caso em baterias, eu terei 200 Ah aqui em baterias. E para que essas baterias carreguem com eficiência, a gente precisa de um valor de 10% desse valor total. Esse valor de 10% aqui vai corresponder a 20 Ah. Então agora eu faço o cálculo para descobrir aí essa quantidade de potência. Eu vou multiplicar o valor de corrente, que é esses 20 Ah, pelo valor de 28,8 V. Que é a tensão de carga e equalização para quem usa o banco de baterias em 24 volts. Então aqui vamos encontrar um valor de potência de 576 watts, que seria o necessário para a gente carregar essas baterias se a gente tivesse esse valor aí de geração constante, se não tivesse as perdas na geração desses painéis. Como sabemos que temos diversas perdas, então é importantíssimo a gente acrescentar um fator de segurança. Esse fator de segurança é uma quantidade a mais de painéis que a gente vai colocar aqui nesse cálculo. Que pode variar entre 20% e 30%. Nesse caso aqui, eu vou utilizar os 30%, então eu vou multiplicar os 576 watts que temos aqui, vezes 1,3, que vai representar esses 30%. Se fosse apenas 20%, seria 1,2. Mas nesse caso, com 1,3, com esses 30% a mais de painéis, teremos um valor corrigido aqui de potência de 748 watts, que será agora sim o necessário, o suficiente para carregar essas baterias aqui com eficiência como temos lá no nosso sistema 1100 watts então eu vou subtrair esse valor aqui de 748 watts então sobrará aqui ó, 352 watts então como resumo aqui eu tenho que deixar 748 watts para que essas baterias carreguem com eficiência e no período da carga dela ali durante a manhã eu posso no máximo utilizar aqui nesse meu sistema 352 watts em equipamentos com isso, elas terão uma boa carga, cumprirá ali os três estágios de carregamento e terão assim uma boa eficiência. E lá próximo do meu dia, uma hora da tarde, quando essas baterias atingir o máximo de carga, né, os 100%, aí sim eu posso colocar mais potência de equipamentos aqui nesse meu sistema. Como eu tenho 1100 watts, eu posso estar ligando essas cargas. 1000 watts, 1100 mesmo, ou até mesmo extrapolar um pouquinho, colocar, por exemplo, vou colocar aqui como o máximo aqui que a gente vai utilizar para esse sistema 1.200 watts então esses 1.200 watts você pode utilizar ali durante 5, 10 minutos que não vai atrapalhar aqui nessa carga aqui de baterias nesse seu sistema e outro ponto bem importante é que quando finalizar a geração dos painéis lá no finalzinho de tarde e para início de noite você utilizar essas baterias descarregando elas no regime de C20 e o que é isso? você vai pegar a capacidade total do seu banco de baterias que é no caso aqui os 200Ah, vai dividir por 20, então você vai encontrar um valor aqui ó, de 10Ah, que seria o máximo que você pode estar tá drenando aqui dessas baterias para que ela se mantenha nesse regime, para que ela tenha uma boa eficiência e um bom desempenho e que ela tenha uma boa durabilidade nesse seu sistema de energia solar off-grid. E você transformando esse valor aqui ó, de 10Ah para potência de equipamentos, então, vamos multiplicar os 10 amperes vezes os 24 volts, que é a tensão nominal aqui do banco de baterias. Então, o resultado aqui será 240 watts, que é o máximo de potência de painéis que você vai usar para se manter nesse regime. E com esse uso aqui dessa potência de equipamentos, você pode chegar até uma autonomia de até 6 horas com essas suas baterias nesse seu sistema de energia solar off-grid. Então, explicado em detalhes esse primeiro banco de baterias, vamos só dar uma passadinha aqui nesses outros dois se você for utilizar um banco de baterias com duas baterias de 150 amperes você terá que deixar disponível 561 watts para que elas carreguem com eficiência e você pode estar utilizando ao mesmo tempo que elas carregam 539 watts e para que você descarregue essas baterias aí no regime de C20 você pode estar utilizando 180 watts em equipamentos com esse banco de baterias aqui, que é um banco de baterias com maior capacidade esse aqui é ideal para você que vai usar mais o sistema à noite, esse daqui para você que usa mais o sistema durante o dia, Esse aqui é mais equilibrado e esse para você que usa mais o sistema à noite. Então com esse banco de baterias você tem que deixar disponível 898 watts para que as baterias carreguem com eficiência e você pode estar utilizando até 202 watts ao mesmo tempo que elas carregam e para que você descarregue esse banco de baterias aqui no regime C20 você pode usar à noite no caso aqui é, equipamentos que chegam no máximo até 288 watts. Chegando também a essa autonomia aqui no máximo de 6 horas. Todos esses bancos de baterias aqui, a autonomia está estimada para no máximo essas 6 horas. Isso é né, você finalizando ali no final do dia com as baterias totalmente carregadas. Então, pessoal, concluída a apresentação aqui desses bancos de baterias, vamos voltar lá para o nosso sistema para a gente fazer todas as ligações. Então, pessoal, retornamos para o nosso sistema aqui de energia solar off grid onde vamos fazer aqui todas as ligações para iniciar como falei para você lá no dimensionamento do banco de baterias vamos utilizar aqui essas duas baterias de 200 hora e a ligação será em série né, para formar os 24 volts então vamos ligar negativo dessa bateria aqui ao positivo dessa outra nas extremidades sobrarão positivo dessa primeira bateria e o negativo dessa segunda bateria serão ligados aqui aos barramentos, barramento positivo e ao barramento negativo. Esses cabos serão de 25 mm, que eles suportam até 89 A. Esses barramentos que eu estou utilizando aqui, se você for procurar eles para comprar, você pode procurar barramentos de 25,4 por 3 mm, que eles suportam até a média ali de 300 A. Certo? Tem desses barramentos já prontos para vender aí no comércio sempre me perguntam a respeito desses barramentos seguindo aqui com essas ligações vamos pegar aqui o positivo levar até esse disjuntor DC e o negativo também até este disjuntor DC que vai ficar aqui entre o controlador de carga e as baterias esses cabos serão de 10mm que suportam até 50, 55 amperes este disjuntor que vamos utilizar aqui será um disjuntor DC bipolar de 50 amperes que eu gosto de utilizar ele para que ele facilite Caso você for fazer uma manutenção nesse seu sistema, então ele vai servir mais como uma chave liga e desliga, para que você não fique desconectando os cabos, correndo o um risco aí de causar um curto-circuito. Mas caso você não queira utilizar esse disjuntor, você pode conectar esses cabos diretamente aqui nos bornes do controlador de carga. Então, como ele vai servir como uma chave liga e desliga, como eu falei para vocês, a gente coloca ele sempre com a capacidade de corrente maior do que a do controlador de carga nesse caso aqui pessoal vamos utilizar um controlador de carga MPPT real de 40 amperes que para um sistema com um banco de baterias em 24 volts ele suporta em média 1.040 watts é isso é o que ele consegue entregar aqui para o sistema quantidade de painéis ele suporta bem mais um pouco aí acima dessa potência certo ele pode ter esse oversize nesse caso aqui ele vai ter um pequeno oversize de apenas 60 watts essa quantidade de oversize chega a ser até insignificante em relação às perdas que teremos aqui na geração desses painéis nesse exemplo aqui eu estou utilizando o controlador de carga extra da EPEV, né? ele de 40 amperes. então seguindo aqui com as ligações após este disjuntor, vamos ligar positivo e negativo ao controlador de carga e esses cabos também serão aqui de 10mm então completado aqui essas ligações Algo que é bem importante que eu tenho que passar para vocês aqui: quando vocês forem fazer essas ligações, é importante que esses disjuntores estejam na posição de desligado. E outra questão que é bem importante também levar em consideração: que essa distância entre as baterias e o controlador de carga seja no máximo de um metro. Se você puder usar essa distância aqui de até 50 centímetros é, com esses cabos, é até melhor é o ideal. Então podemos agora vir para a ligação aqui desses painéis. Esses painéis eles serão ligados em paralelo, pois a tensão deles aqui ó, em circuito aberto chega a 49,9 volts. Se eu fosse ligar eles em série, chegaria aqui bem próximo aos 100 volts, que é o máximo que esse controlador de carga suporta. Então com certeza, em algum momento ali, ele iria apresentar falha. Então o legal é ligar eles em paralelo, pois na ligação em paralelo, ele vai permanecer o valor de tensão, vai somar apenas o valor de corrente. Então podemos iniciar aqui a ligação desses painéis. Pegaremos aqui o positivo desse primeiro painel. Pegaremos também aqui o positivo desse segundo painel. Então vamos fazer a junção desses dois positivos, utilizando um conector MC4 em Y, certo? E agora vamos fazer a junção aqui do negativo desse primeiro painel com o negativo desse outro painel. Utilizando também o conector MC4 em Y Esse primeiro conector MC4 em Y aqui será o macho Para conectar aqui com os conectores fêmeas E esse segundo conector aqui MC4 Ele será o fêmea Para unir aos conectores aqui machos Certo? É importantíssimo você se atentar a essa parte Então como falei para vocês aqui nessa ligação é, Em paralelo né, O valor de tensão de cada painel desse daqui Será o valor total pois é, na ligação em paralelo o valor de tensão permanece e o que vai ser somado será o valor de corrente então será somado aqui ó, 14 amperes mais 14 amperes então a corrente total aqui será de 28 amperes então pessoal podemos é, continuar aqui com as ligações do cabo positivo e o cabo negativo esses cabos então eles serão de 6 milímetros o cabo de 6 milímetros ele suporta até 36 amperes e o disjuntor aqui, ó, DC que vai ficar entre os painéis e o controlador de carga será um disjuntor DC bipolar de 32 amperes. Seguindo aqui com as ligações, vamos ligar o positivo e o negativo até o controlador de carga. Então, nesse momento, aqui ó, o circuito já estaria fechado, né? Já poderíamos, no caso, aqui também é, ligar esse disjuntor aqui dos painéis. E nesse momento o controlador de carga aqui iria começar a carregar. Né, o banco de baterias e agora podemos fazer a ligação aqui do DPS nesse sistema de energia solar off-grid esse DPS é o dispositivo que ele vai proteger aqui seu sistema contra surtos, contra as descargas atmosféricas provocadas aí por raios então nesse caso eu vou utilizar um DPS de 40 kA que ele será ligado aqui ó, após o disjuntor Certo? Os cabos vão chegar aqui na parte de baixo desse disjuntor, que é algo importante também que sempre me perguntam. É, esses cabos eles podem entrar tanto por cima quanto por baixo do disjuntor. O importante é você respeitar os polos, o positivo e o negativo que vai estar descrito aqui nesses disjuntores DC. Então você tem que respeitar isso. Então após o disjuntor, vamos derivar aqui: ó, negativo até o negativo do DPS, positivo do disjuntor até o positivo do DPS. E na saída do DPS vamos ligar aqui um cabo terra que vai vir para esse barramento Onde será feita aqui as conexões de todos os cabos terra aqui desse sistema Descendo daqui ó, a gente vem com o um cabo até as hastes do sistema de aterramento Esse cabo aqui ele será de 6mm Sempre falo para vocês que ele vai ser igual aqui a bitola desse cabo que vai descer dos painéis se eu estou utilizando aqui 6mm na ligação dos painéis, esse cabo também terra será de 6mm. E aqui, pessoal, representando aqui ó, um pequeno sistema de aterramento, um sistema básico, composto por apenas três hastes de 1,5m cada, e o intervalo aqui entre elas também de 1,5m. Isso é o básico. Se você tiver mais espaço aí no seu terreno, você pode ligar essas hastes, certo? Aterrar elas ali no seu solo com a distância maior. Quanto maior Melhor, e se, também se você quiser utilizar hastes com um tamanho maior, pode ficar aí tranquilo que você vai melhorar ainda mais o seu sistema de aterramento. Seguindo aqui, é importantíssimo também aterrar a estrutura dos painéis, então você deve passar aí um cabo terra entre os painéis aqui e descer também para esse barramento aqui, certo? Esses cabos também serão de 6 mm. É, outra parte importante também é aterrar sempre aqui o negativo do banco de baterias, onde você vai aterrar aqui todos os cabos. Onde tiver negativo aqui, você vai aterrar. Aqui no, no inversor de tensão, esse que vai estar tá chegando aqui também vai estar tá aterrado. O que tiver chegando aqui no controlador de carga vai estar aterrado. Então vamos puxar aqui, ó, um cabo terra desse barramento até o barramento terra. E se o seu controlador de carga também tiver a opção aqui de aterramento na sua carcaça, na sua estrutura, você também deve fazer. Certo? Então também você deve puxar um cabo e fechar aqui essa parte aqui o sistema de aterramento. É a única exceção aqui, caso você queira colocar aqui a estrutura, certo? A estrutura dos painéis. Se você tiver mais próximo ali de um aterramento aquele, aterramento, por exemplo, que tem lá na sua residência, se você quiser puxar para ele, sim. Agora, essa outra parte aqui, ó, tem que ser separada, certo? Você pode ou tudo aqui do jeito que está, dessa forma. Ou né, apenas essa estrutura dos painéis que você pode colocar em outro aterramento. Seguindo aqui com as ligações, vamos agora para a ligação aqui para o um inversor de tensão. Então vamos pegar aqui ó, positivo, desse barramento positivo, levar até esse disjuntor DC que vai ficar aqui entre as baterias e o inversor de tensão. Vamos pegar também o cabo negativo até esse disjuntor. Esses cabos aqui serão de 16mm que eles suportam até 66 amperes e seguindo aqui vamos ver o dimensionamento deste disjuntor DC que vai ficar aqui entre as baterias e o inversor de tensão como falei para vocês lá no dimensionamento das baterias né, a gente vai utilizar nesse sistema no máximo 1200 watts em equipamentos até porque também aproveito e falo para vocês aqui ó, que nesse sistema eu recomendo que no mínimo você utilize um inversor de tensão que ele tenha 1500 watts reais, certo? É importantíssimo. Isso eu falo o mínimo porque você pode utilizar um inversor de capacidade maior, caso depois você queira aumentar o seu sistema de energia solar off-grid. Então você já vai ter um equipamento aí de qualidade que vai suprir sua necessidade. Então, pessoal, é, vamos dividir então esses 1200 watts pelo valor de tensão aqui nominal do banco de baterias. Então vai dar certinho aqui, ó, 50 amperes. Então esse disjuntor DC bipolar que vai ficar entre o banco de baterias e o inversor de tensão será de 50 amperes. Seguindo aqui com as ligações, vamos pegar o negativo, levar até o borne negativo aqui do inversor de tensão. Vamos pegar o positivo e levar até o borne positivo do inversor de tensão. Continuando aqui, nesses né, cabos serão de 16 mm. E agora, após aqui o inversor de tensão a saída aqui né, a corrente alternada que vai sair dele. Então vamos pegar aqui, ó, dois cabos. Esses dois cabos serão de 2,5 mm. Geralmente na saída dos inversores, grande maioria deles vai sair duas fases. Então eu recomendo que você utilize um disjuntor bipolar AC na sua saída. E vamos fazer agora o dimensionamento aqui desse disjuntor. Caso você for utilizar esse inversor de tensão aqui, ele com saída em 110 V, então você vai dividir os 1.100, dividir por 110, você vai encontrar um valor aqui ó, de 10,9 amperes. Então o disjuntor, caso você for utilizar em 110, será de 16 amperes. Se você for utilizar esse inversor com saída em 220, você vai pegar aqui ó, os 1.200 watts, dividir por 220 volts, encontrará um valor de 5,45 amperes. Então o disjuntor, esse disjuntor, se você for utilizar em 220 você vai utilizar um disjuntor bipolar de 6 amperes e para finalizar a ligação aqui desse sistema saindo desse disjuntor aqui vai sair aí os dois cabos as duas fases até as tomadas da sua residência e na tomada da sua residência esse cabo terra que já tem nelas que você utiliza atualmente pode ser utilizado pode permanecer nela certo que vai é, fazer a função aí de proteção dos seus equipamentos então pronto pessoal, finalizado aqui mais um projeto de energia solar off-grid. Para você que assistiu até aqui e gostou, deixa esse like aí para fortalecer. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita esse momento, essa oportunidade. Se inscreva agora, marque lá a opção de sininho aí, para que quando eu postar um vídeo você sempre receba a notificação. Eu vou estar deixando esse material aqui, esse arquivo em PDF, para que você faça o download para consulta. Então vai estar o link na descrição desse vídeo e também no comentário fixo. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e aguardo todos vocês aí nos próximos vídeos.